Vamos lá, galera. Olha aqui. Então vamos. Joguei. Tá no teto, galera. Galera, vocês estão vendo aí o helicóptero, né? Grava. Tô gravando. Olha aí, galera. Vai tirar o helicóptero. Nossa. Vocês viram, galera? Ele deu um drive. Ó, galera, já deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Senão, porque isso aqui, ele pode cortar. Senão esse helicóptero vai passar na sua... Uma vez ele passou na minha boca, cortou meu queixo aqui. É, mas foi hoje. Comprou um brinquedo hoje. É, comprei um brinquedo hoje. Ele tá indo só pro teto, esse campo. Ó, vou tentar pegar. Não, galera. Isso. Nossa. Peguei. Ó, eu vou tacar de lá. Tá vendo? Tô vendo. Olha aí, galera. Opa. Nossa! Ele passou Nossa. muito rápido. Ele passou muito rápido. Pera aí, galera. Olha a Ana aqui. Hoje é aniversário da Ana, galera. É minha irmã. Então por isso que já deixa o like, se inscreve no canal e ativa. E, galera, comenta aí. Dá uns parabéns aí pra Ana. Irmã, peraí, deixa eu ajeitar Minha aqui o irmã. helicóptero. Vou tacar na direção de vocês, né? Se pegar no celular. Vai. Nossa, nem pegou mesmo. Nossa, olha onde é que foi, cara. Parar. Pera aí, galera. Pronto. Então vamos lá, galera. Deu um erro aqui no brinquedo. Eu achava que ele tinha quebrado a hélice. Não, aqui. Ah, eu desliguei o brinquedo. Vai logo, Davi. Você não vai acabar o tempo aqui. É só 5 minutos. Joguei. Não? Opa. Saiu de novo. Saiu de novo. Eu acho que a gente vai ter que ficar pondo, galera. Enquanto isso, quando o Davi vai ficar pondo, eu vou travar de novo. Mais um. Vamos lá, galera. Ui. De novo. Deixa, Davi. Depois, Vai. depois eu põe. tento grudar. Agora vamos ver o vídeo. Então vamos lá, galera. Ligou? Ok. Amor. Ela vai poder ir. Filmei, galera. Tem que ser seguro aqui. E caiu de novo. Vamos lá, galera. Depois a gente bota isso. É. O problema é que eu tenho medo dele quebrar por causa disso. Olha a Ana aqui. Vamos lá, galera. Aqui. Ai, galera. Eu vou mostrar minha bunda. Quebrou essa parte daí. Então vamos lá, Peraí, galera. eu já volto. Voltamos, galera. Ui. Com ele já caindo, né? Tá ali. Ai. Mostra a Pandora ali, Samuel. Olha a Pandora, cachorro do Davi, galera. Vixe, galera. Caiu de novo, galera. Ai. Davi tá acabando o tempo. Tá? É só 5 minutos esse vídeo. Tá 3 minutos. Último voo e aí acabou. Não, vai, mais 3. Nossa, galera. E aquilo parece um policial, né, galera? Nossa, que susto. Eu tô falando, Samuel. É melhor a gente guardar. Vai, essa é a última, então. Vai. Vou raspar meu cabelo. Mas então, tchau, galera. Não. Como vai. vocês viram no celular, era só isso que a gente ia fazer, né? Tchau, falou. E vamos, se inscrevam-se no canal, deixem um like e ativem o sininho. Tchau, falar tchau pra eles, Ana. E tchau.